E aí, rapaziada do YouTube, beleza? Meus queridos, é nóis de novo, tamo junto aí. É o top 30 pra vocês hoje, Double Dragon 3, técnico do Japan Corp 1992, 29ª colocação para nosso querido Mega Drive, rapaziada. É isso aí mesmo. Já falamos de Double Dragon aí na série Arcade e vamos falar de Double Dragon 3, né? As sagradas pedras, as rosetas, como diz na abertura do game. É, daí o nome de Rosetta Stone, seria as pedras sagradas, né? Jogo muito legal. Gente, comparado com a versão Nintendo 8-bits, ele tem algumas diferenças bem, eu diria que peculiares, né? Referente à versão Nintendo 8-bits, que eu acho melhor que essa, a história basicamente se passa parecida com a versão Nintendo 8-bits, que você tem que recuperar as pedras sagradas que estão esparramadas por várias partes do mundo, né? Começando aí pelos Estados Unidos, pela América. E onde você tem que, no final, resgatar Marion, né? Que foi sequestrada. Essa velhinha que apareceu a Iruko, ela vai dar as pistas de onde encontraremos as pedras sagradas. O interessante do jogo, no ponto de vista que você vai adquirindo pontos de experiência, é onde você troca ele por skills ali, por experiências, por golpes, né? Comparado com a versão Nintendo 8-bits, o jogo se desenrola um pouco mais rápido, o gráfico é um pouco melhor também. Mas eu atribuo a jogabilidade não ser tão boa, por isso que está realmente na 29ª colocação desse game aqui, né? As músicas são boas, são músicas a nível 16 bits realmente, aproveitando ali os canais de áudio que o Mega Drive proporcionava. Enquanto isso, não tem muito segredo. Aqui você entra e vai comprar agora itens de experiência, ó, extra goods, tricks, power-ups e por aí vai. Você tem aquelas moedas, coins, 22 moedas, vai descontando, vai trocando. A nossa energia é baseada para aquela pontuação em cima marcando 300. É ali que marca a nossa energia, nosso life. Eu sou sincero, gente, eu joguei o jogo a primeira vez, passei raiva com ele, tá? Eu treinei bastante ele, mas ó, realmente é um jogo que estressa o jogador. Mas, como temos que falar do nosso top 30, eu achei que ele, apesar que eu achei jogos muito piores que ele mereceu aí a 30ª colocação, a 29ª colocação, desculpa. É um jogo de 1992 da Tecmo Japan Corp. Esse jogo também tem uma compilação para arcade, gente, que é bem parecida com essa. Eu diria que é até igual a essa versão aqui do Mega Drive. Agora vi que o giro aqui é uma das armas principais, né, ó. Como eu falei também que o giro é uma arma... Olha esse golpe que ele cata na cabeça também tem no Nintendo 8-bits. Entra no elevadorzinho. O elevadorzinho não sobe aqui que nem no outro. Os malucos de moto, coisa que não tem no Nintendo 8-bits, ó. Aquilo que eu digo, vai ter gente que vai falar que o jogo é massa, que o jogo é legal, que jogou, vai curtir. Tem gente que vai falar que o jogo é tosco. No Nintendo 8-bits você grudava no cabelo do cara, arremessava o cara, colava o cara na parede. Aqui já não faz essa jogada já. Aí o Shogun, o primeiro inimigo, gente, aquele um que saía no Nintendo 8-bits, você dando voadora pro do lado. No Nintendo 8-bits você apertava ali o Select, pegava Barry Hunts ali, pegava um Chacos, pra poder detonar esse cara aqui, ó. Parece mais um motoqueiro aqui, o doidão, né, ó. Porradinha no petróleo, já era também. Aí a Iruko vem, ó. Muito bem, agora temos que ir até a China. Vamos nessa Double Dragons. É, vamos para a China agora, galera. Missão 2, China. Cenário muito bonito, muito bacana. Mas como eu falo pra vocês, os caras agora batem mais também, né, gente? Comparar também com a versão do Nintendo 8-bits, os personagens aqui são mais típicos de cada país, gente, tá, ó. Os personagens parecem chineses mesmo aqui, né? Cada entrada de fase tem uma loja onde você compra ali power-ups e habilidades. Vamos já comprar mais itens.
Temos 26 moedas ali, ó. Enchemos nosso power up novamente ali, ó. 230 de comprado power up. São habilidades que você compra durante o jogo também, galera. Olha que cenário bonito no fundo lá, gente. Bem legal. Quando eu vi esse cenário no Mega Drive, eu babei. Ela comprou o Chacos lá, olha lá. Magrão maluco, ó. Esse cara aqui bate pra caralho. Tem que ficar esperto com ele, ó. Olha que filha da puta, caralho. Essa energia tá meio que na rapa já. Olha que viado. Filha da puta, caralho. Detonou a gente. Coxinha aqui agora, galera. O Billy já era, ó. É, complicação ou não. Acabou perdendo ali, né? Perdemos um personagem ali, né? E são três Japão, gente. Mas o Shin deu conta do recado tranquilo ali. Mais algum item aqui, extra guis, tricks, power ups. Tentar fazer voltar nosso personagem ali. Olha os ninjas tudo agora. Armado até os dentes, ó. Os ninjas japoneses. Cara, cabuloso esses inimigos desse jogo aqui, gente. Ah, louco, velho. Mais ainda, ó. Cheio de armadilha pra qualquer lado aqui, ó. Mas ele deu uma espetada no rabo aqui também agora. Já vai pra fita também desse jeito, hein? Sorbas pra trás aqui, ó. Já era o Shin também. Que Freud, galera. Que Freud. Volta lá, comprei o Extra Guis. Pelo menos não perdi o personagem, ó. Parece o nome do cara de Seime, mas eu falo Shin porque lembra o Shin do Nintendo 8-bits. Uma espécie de um dojo agora aqui, ó, muito bonita a fase também, ó. Jogo do caralho, rapaziada, tá louco. Tá, que ele tá piscando ali que não leva porrada. Complicado, hein, rapaziada. Apareceu o Hanzo aqui. O Hanzo? Será o ninja Hanzo? Nossa senhora, o cara fuzilou a gente, ó. Nossa senhora. Que Freud. Continuar e vou voltar com o Billy aqui, ó. Esse joguinho aqui é soda, galera.
Ah, mais um, não acredito. Nossa, virou três. Cada porrada que toma ali leva perto um monte, gente. Ah, louco. Mão de obra do cacete. Já vem aquela velha do caralho de volta aí. Não sei que ela vem encher o saco aí. Precisa das pedras, precisa da minha ajuda. Tá bom, né? Itália, gente. E são quatro Itália. Na Itália do Nintendo era o bicho. É perto do fundo, do Coliseu no fundo, vamos ver. Aqui vem uns malucos já com arco e flecha, ó. É pra foder mesmo, ó. Maluco até no cavalo ali, dá pra crer? Uma coisa pra você, gente, a técnica do Japan Corp, com todo o respeito, deu uma vacalhada nesse jogo, na minha opinião. Tô fazendo ele porque eu precisava colocar alguém no 29º lugar e esse realmente, olha, só não ficou em último lugar, bicho. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, viu? Tô na última posição aí, porque com todo o respeito da palavra aí, ó, não dá pra humilhar tanto mais o game, né? O Rambo 3, na minha opinião, é uma jogabilidade até melhor. Mas por ser efeito visto de cima e tal, na nossa votação aqui, achamos que ele merecia a 30ª colocação. Mas vamos que vamos, né? Fazer o quê? Tem que fazer o jogo pra vocês. Double Dragon 3 com lindos gráficos, fase bonita, mas pecando um pouco na jogabilidade. Porrada pra todo lado e quem poder mais chora menos. Fica cara com a foice aqui, bicho, porra, coisa dessa. Eu tava com 100 pontos, cara, me deu uma porrada, roubou 50. Esse aqui entra pro top dos come ficha, hein. Ainda bem que eu não usa ficha. Missão 5 Egito, galera. Vamos lá, né. Os caras de moto pra areião. Puta que pariu. Que a moda do cara não enrosca na areia os pneus, né? Eu fui sugado, gente. Fui abduzido. Sugado. Olha que lugar legal, bicho. Nem sabia que na... no deserto de areia tinha essa floresta subaquática, subterrânea aqui, ó. Mas essas criaturas aqui são meio macabras, hein? Olha, vira tronco de árvore. Tá que pariu. Eu falo que a Japan Corp viajou na maionese quando fez esse jogo, galera. Os caras acham que eu tô falando errado, falando coisa feia. É os tronco man, galera. O homem tronco aqui, só pode. Não dá pra entrar, não posso entrar quando detonar essas múmias aqui. Ai, que filha da puta do caralho, bicho, é foda, gente. Os continuos eles são ilimitados, então tinha já ganhado um game over faz hora. Puta, mais três tronco meio aqui, cara. Ih, que sacanagem. Meu caralho, você mata um, aparece dois. Mata dois, vem quatro. Vou morrer de volta aqui, bicho, ó.
Meu Deus, tem mais ainda? Puta que pariu, galera. Que foda. Que foda, gente. Meu Deus do céu. Olha. Quer aparecer mais um ainda? Vamos lá entrar aqui agora? Vamos ver. Ah, a Iruko de novo. Só podia ser. Ah, agora umas mãozinhas pra agarrar você ali agora. Vou comprar alguma coisa. Estão todos fodidos mesmo aqui. Vou comprar essa porcaria também. Se explode. Zigue-zagueando pra não levar uma perda de mão forçada aqui, ó. São as armadilhas egípcias, galera, que estão aqui ao nosso redor, ó. Ui, quase pegou, cara. Por pouco, hein? Ah, tá, vai ver um escaravelho rodando ali agora, ó. Um besourrão ali. Ó, tô com 200 pontos. Quer ver uma porrada? Vai dar uma porrada, arranca 50. Quer ver? Olha só. Olha lá, 50, ó. Então, pô, faz arrancar então. Coloca 20 pontos e só, pô, não entendo. Ó, que sacanagem. Ou seja, tem direito a mais 2 reais então, pela lógica. Ah, essa vida vai pra fita já. Mas falei. É cabuloso o negócio, gente. Cabuloso. Olha o Rony, cara. O grandão lá que eu detonei na Itália lá, ó. Esse pelo menos não vinha pra mim, né? Agora tá vindo aí, né? Nossa, tem uma armadilha aqui agora, ó. Só nas vermelhas, ó. Tem umas múmias muito loucas aqui, galera, ó. Esse cara aparentemente bate mais. O 125 vai descontar menos. Ah, desconto 50 do mesmo jeito. Ó, que sacanagem. Já vai pra fita o Rony, quer ver? Pô, mandei uma múmia pro espeto. Ah, apareceu mais uma? Ah, sacanagem. Ah, sacanagem. Foi pro espeto. Só vem essas duas agora, chega, né? Meu Deus. Só uma agora, hein? Pô, não morreu ainda não, hein? Aleluia, irmão. Acabou? Será? O que tem agora pra nós aqui? Cleópatra agora?
Ah, velho do caralho, agora que... Ah, não acredito. Não, até que Japan Corp deu uma incrementada nervosa, gente. Eu nem esperava que essa véia vinha bater em mim. Ó, véia bruxa, véia macumbeira, ó. Ó, a Iruko, aquele narizão cheio de aquela verruga na ponta. Dá pra ver que ela é uma bruxona mesmo. Ah, meu tesouro, você viu meu tesouro. E agora? Um sarcófago, nossa, uma múmia cabulosa, gente, ó. Ih, bate pra caralho, e bate. E bate. Olha, ele é cheio da cascudinha, velho. Nossa, levei um surdão no pé da orelha ali, cara. Eu viro de volta. O Rony já era também. O Rony Weasley. Sacanagem. Olha, foi a múmia. Code Croc. Acabou, game over. Cleópatra. E agora? Olha, cara, que cenário cabuloso. Olha, é uma gostosa, mas tem que bater nela, rapaziada. Olha que foda. E solta fogo, a danada, velho. Olha. Olha, cara, que bordoada que eu levei. Eu sei que no Nintendinho e no Nintendo 8-bits ela dá trabalho, velho. No NES ela é complicada. Ia, cara. Vou arrancar mais uma vida, tô até vendo aqui, ó. Opa, já era, maravilha. E agora, voltamos ao normal? Ah, show de bola, o tesouro tá aí, galera. Galera, projeto ao final do jogo, Double Dragon 3, The Rosetta Stones. É um jogo que eu, vou falar a verdade, não sou muito fã dele. Tive que fazer o detonado pra vocês. 29ª colocação, poderia ter coisa melhor. Mas me desculpe que nem tudo é mar de rosa. Valeu, galera? Esse top 30 promete. Vamos fazendo o que a gente puder de melhor pra vocês. Valeu? Galera, o DJ Magro fica por aqui nesse vídeo. Agradeço de coração a todos vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus. E até a próxima e até o top 30. Fui!